Oi, minha gente, passando aqui, né, para mostrar para vocês a minha RC 515, né? Rosa grande, florada, linda demais, assim, sabe? Uma lindeza, super apaixonado. Comprei essa matriz, né? Que vai ser matriz, né? Aqui eu vou reproduzir, né? Semelhança dessa flor de rosa do deserto, dessa RC 515, linda, tô super apaixonado, olha que maravilha essa flor de rosa do deserto. Então, minha gente, curte aí, comenta, compartilha, acompanha nas minhas redes sociais. Na Dúvida no Sítio, compartilhando sempre com vocês a beleza das flores de rosa do deserto.